E fala galera, tamo de volta aqui no canal para mais um vídeo. E galera, tô de volta no GTA V Online para mais uma corrida. E galera, hoje eu tô aqui com uma corrida bem diferenciada. A minha corrida é Lights Show. E pelo que eu vi na minha miniatura, é para ser à noite, só que eu não coloquei à noite. É muito ruim de jogar no escuro, então eu deixei de tarde. Mas vamos lá, não sei. Acho que são all-rides, se não me engano. Vamos lá, o cara tá de T20 aí também. Tava recomendando o T20 e os entornos. Eu peguei o T20, porque é 20 vezes melhor. Vamos lá, são 26 checkpoints. E tava apenas uma volta. Então eu deixei uma volta. E vamos ver no que vai dar. Se não sei se é tão difícil assim. Então vamos lá. Eita caralho, é fodinha. É difícil. Tem um bagulho aí que... Umas lampadazinhas ali que atrapalha. Vai ser difícil esse. Mano do céu, esse aqui vai ser complicado, hein? Com certeza eu vou demorar bastante. Porra, como assim? Ah, mano, caralho, é foda, hein? Muito difícil. Vamos lá, concentrar, o que a gente faz? Tá aí. Oh yeah, galera. Muito foda. Caralho, muito legal mesmo. Gostei do War Ride. Caralho, mano. Muito foda. Fui só no toquinho, cara. Caralho, mano, não sei nem como é que eu fiz isso. Mas então é isso, galera. Muito obrigado por que assistiu. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Valeu!